experiência! E hoje, galera, eu tô aqui com essa princesa aqui, linda, que ela parece que ela vai voar por causa desse laço gigante na cabecinha dela. Dá oi, Nena! E galera, hoje a gente vai fazer uma experiência muito, mas muito divertida, que vai ser pipoca no micro-ondas. Mas aí vocês me perguntam, só pegar uma pipoca, comprar uma pipoca e botar no micro-ondas. Não, galera, não é isso que vocês estão pensando, não. Os ingredientes que a gente vai precisar são uma manteiga, se você tiver uma manteiga, um sal rosa para ficar mais saudável, o milho, ó, aqui a gente vai usar metade, aí uma colher, claro, esse é o ingrediente secreto de todos, um balde para você colocar a pipoca, que é no meu aniversário, galera, foi muito legal, meu aniversário, e um saco de pão. Só que vocês têm que ver se não tem nenhum furinho aqui, pra ver se tá tudo bonitinho. Vocês podem pegar em qualquer loja, meu Deus, loja. Vocês podem pegar em qualquer mercado. Eu peguei esse no Unidos. E galera, partiu fazer? Partiu? Então, antes de tudo, vocês já tem que se inscrever aqui embaixo e dar o seu like, ouviu, galera? Então a gente vai fazer aqui. Então a gente vai fazer, né? Voltei aqui, galera. Eu só queria arrumar pra deixar bem bonita a mesa aqui. Primeira coisa que a gente vai fazer: pegar a pipoca, meu Deus. Eu só sei que eu vou fazer uma... não sei. Tá, eu tenho que colocar... ai, meu Deus. Pera aí, eu tenho que abrir o saco de pão. Que inteligência. Pera aí. Ó, a gente abre aqui, galera, o saco de pão. Pera aí, ó. Ó, vocês abrem o saco de pão, né, galera? Vocês abrem aqui, ó. Primeira coisa que vocês têm que ver se não tem furo. Eu não preciso ver porque minha mãe comprou que ela nem usou pão, essas coisas aí. Eu acho que tá bom assim, ou não tá, produção? Tá bom? Tá bom, produção. Já tá bom assim, só um pouquinho mesmo, galera. Que vocês não vão precisar de muito, porque depois que se vocês quiserem fazer uma pipoca, tudo bem. Aí eu me esqueci que era pra fazer. Produção! O sal. O sal, E esse sal é diferente, né? o sal é diferente pra deixar mais natural, galera. Pipoquinha. Como que é o nome desse sal? Sal rosa. E sal do Himalaia. Aqui, ó, galera, é da minha mãe, que ela ama milho e ela gosta, né? É pra eu pegar assim, né? É que eu tô pedindo ajuda, galera, que eu não... Esquece. Aí vocês põem um pouquinho de sal, aí tem que ir espalhando. Aí vocês têm que ir espalhando aqui, galera. Espalha. O segredo, galera, é o saco de pão, galera. O saco. O segredo é o saco de pão. Aí eu tô fazendo aqui, ó. Tô fazendo tudo aqui. Deixa eu dar uma chacoalhadinha aqui. Vou botar a última pitadinha de sal pra não ficar muito salgado. Acho que já ficou, né? Porque eu botei... Tem outro passo? Produção, tem outro passo? Botar manteiga. Meu Deus do céu, a única coisa que falta Peraí, deixa eu abrir a manteiguinha aqui. Olha, uai, galera, é muito bom. Tá fazendo comercial, Eu amo aquário. Aí a gente pega a colher, né? Coloca. Tá bom. Tá ótima. Coloca. Meu Deus, que coisa. Eu vou ter que botar a mão, galera. Mas tá lavadinha? Não sei. Ai, que droga. Colocou até milho, ó, galera. Dá pra ver. Tá lavadinha, galera. Eu sei que eu lavei a mão. Aí a colher vai ficar suja e é só a gente fechar aqui, peraí. Pronto. E vocês fecharem aqui bem fechado. Bem fechadinho mesmo. Peraí, deixa eu fechar aqui, ó. Só porque
certeza que ficou bem. E galera, eu já volto e eu vou botar no micro-ondas e eu já volto. Só que minha produção vai ter que me ajudar, né, galera? Por causa que eu sou criança, então já vou. Voltei, galera! Eu já tô aqui no meu micro-ondas lindo e novinho. A gente bota aqui, ó. A gente bota aqui, ó, galera. A gente bota aqui. Vocês só amassam só um pouquinho, porque eu acho que senão vai caber. É 6 minutos, né, produção? Isso! Põe 6 minutos. Só que tem aquele segredinho, né? 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Aí vocês ligam aqui, ó. Que todo mundo sabe. E vocês vão esperar, tá, galera? Então... Tem que ficar ouvindo o barulhinho. E, galera, esqueci de falar. Tem que ficar ouvindo o barulho, porque senão vai que a pipoca queima e explode tudo. E, galera, eu nunca fiz essa experiência. Juro pra vocês que eu nunca fiz. Então é a primeira vez que eu faço essa experiência linda e maravilhosa. Tem que ficar ouvindo, ó. Ó, fica ouvindo. Galera, voltamos e já tá estourando, tá estourando, tá dando muito certo, galera. Eu tô ficando muito feliz, galera, que tá dando. Aí depois, ó, mas antes a gente vai botar a gente vai fazer, a minha mãe vai fazer um suquinho delicioso. Também. Aí a gente vai comer a pipoca, né, ó. Volta aqui, galera, já tá quase acabando aqui. Ó, já acabou quase. Então, ó, tem que ouvir. Ó, tem que ouvir, já tá diminuindo. Que tem muita pipoca. Tá saindo pipoca. Tá saindo pipoca, meu Deus, vou ter que... Eu desligo, produção. Que tá caindo pipoca. Eu acho que o pão... Foi, agora foi. Pronto. Vamos ver? Meu Deus, tá caindo pipoca, Patina. Ficou bom. Quer experimentar? Quer experimentar, produção? Quero. Também. Delícia. Ó, tá olhando. Pode soltar os cachorros. Ó, eita, arrasou. Produção, pode. Galera, ficou maravilhosa a minha pipoca. Peraí, eu falei maravilhosa. Ficou maravilhosa a minha pipoca, galera. E minha mãe até já preparou um temperinho bem gostoso, galera. E deixa eu botar aqui. Deixa eu botar só um pouquinho aqui pra não gastar tudo. Ou eu posso gastar tudo? Pode? Tá. Ah, não, vai ficar muito açucado. Nossa, é açucado, galera. É sal. Vai ficar muito salgado. Eu não vou gastar muito porque senão vai ficar muito... Tempero. Muito tempero. Meu irmão falou muito quente. Ó, galera, tem essas garrafinhas aqui. Eu tenho essas garrafinhas, minha irmã também tem. Essas são as garrafinhas da Marvel. Esse é da Marvel, esse é da Marvel, ó. Homem de Ferro, Homem-Aranha, Hulk. E tem Que é de água, né? E esse daqui é o suco que a mamãe preparou pra mim. Isso aí. Eu não sei qual que eu pego primeiro, mas... Eu vou botar um pouquinho de suquinho aqui, ó, galera. O copo, galera. Eu bebo o copo? Isso. Tá, deixa eu beber o copo primeiro. No copo. Tá. Ah, galera, o copo é atletismo. Ele é um palito correndo, como se chama isso, não sei como se chama. A Olimpíada, que é da Olimpíada, eu ganhei. Muito lindo esse copo. E galera, ele corre o atletismo, falei errado. É muito legal. E galera, agora eu vou devorar tudo isso. Tchau. Tchau. Voltei aqui, galera, e já acabou a pipoca, tudo. Olha, vocês podem ver que não tem nada, ó. Tem nada aqui, galera. E eu não comi essa pipoca toda sozinho, né? E eu tô toda aqui com todo mundo, meus amigos. Tava bom? Tava! Valeu, fui. Tchau. Se inscreve no canal. E se inscreve no canal.